VTI Rio. Lucy, olha a bandeja que você queria. Obrigada, Ethel. Vejam os salgadinhos, está caprichando. Ora, deixe disso, eles estão arrumados como sempre. Quem é que vem? Alguns amigos de Rick, de Cuba. É mesmo? É, olha! Sabe, Ethel, estamos casados todos esses anos e é a primeira vez que qualquer amigo de Rick nos visita. E você sabe que eles vão voltar e contar para todos com que tipo de garota Rick se casou. Toda a minha reputação em Cuba depende de como eu me apresentar esta tarde. Ah, você se sairá bem. É teu. Quem são essas pessoas? São membros do grupo de danças em que Rick costumava trabalhar em Cuba. Ele os contratou para o clube para começarem uma excursão americana. Puxa, emocionante. Que tal meu vestido novo? Um sonho. Eles voltam para a Cuba. Ai, eles, eu ponho isso na cozinha quando for saindo. Sim. Boa sorte. Obrigada. Lucy. Senhor e senhora Ortega. Ah, Maria. Carlos. Muito prazer. Muito gosto. O seu casaco. Assim, graças. Sinta-se, por favor. Assim. Graças. Lucy, Fred trouxe o vinho? Vinho? Sim, eu pedi que ele trouxesse um vinho especial. Não, não vi nada. Espero que não tenha esquecido. Eu volto já.